Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, Jesus manso e humilde de coração. Antes propriamente de iniciarmos o rito, pena, hoje eu estou abrindo um parêntese. Primeiro, para pedir desculpas a você que está em casa, nos acompanhando, pela espera. Como acontece em todas as igrejas, de vez em quando a gente atrasa um bocadinho. E nesse tempo de pandemia tem sido um pouquinho maior. Como eu falei ontem, no final da novena, temos grande dificuldade de transmissão pela rede social aqui no Centro Histórico. Para vocês terem ideia, nós já estamos prestadoras de serviço, tentando fazer com que chegue a novena até você que está em casa. Então a gente vai pedindo assim paciência, não é? Esperança, coragem, fé. Aliás, é o tema da nossa novena, não é? Então, imbuídos desse sentimento, não fique em casa estressado, não. Já que está em casa, fique calmo. Enquanto está esperando, não começou, reza uma Ave Maria, reza um Pai Nosso, vai intercedendo, pedindo, para que tudo dê certo. Porque às vezes a gente está tentando fazer e o demônio, olha, tentando dar uma rasteira para que a coisa não aconteça. Então eu peço encarecidamente a vossa intercessão, a vossa oração, para que tudo transcorra, não segundo a nossa vontade, mas segundo a vontade de Deus, que tudo nele comece e termine. Então agora sim, vamos dar início. Deus, me ajunto o meu entender. Vossos sete dons. Consolo que acalma, hóspede da alma, doce alívio vinde, no amor descanso, na aflição remanso. No calor a ragem, ao sujo lavar, ao seco ente, curai o doente, dobrai o que é duro, guiai no escuro, o frio aquecer. Chama que repita o íntimo de nós, seja a luz que acorde, nada o homem pode, nem o que
que espera e deseja vossos sete dons, vossos sete dons, da empreende uma santa morte, alegria eterna, alegria eterna. Amém, amém. Enviai, Senhor, o Espírito e tudo será criado. E renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus, que instruísse os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre de suas divinas consolações, por Cristo nosso Senhor. Graças e louvores, ó Jesus, vos sejam sempre dados no sacramento de vosso amor. Ó amor digno de todos os amores, foi um ilimitado amor para conosco de nossa humanidade. Derramaste o vosso preciosíssimo sangue na vossa dolorosa flagelação, e que morreste sobre uma cruz para nos salvar a todos. Agora que nos ilumina uma viva, e com toda a efusão de nossa alma e todo o fervor de nosso coração, que humildemente vos pedimos, pelos infinitos merecimentos de vossos sofrimentos, que nos dais ânimo e força para destruir todas as más paixões que domina nosso coração, bendizer-vos nas nossas maiores aflições, glorificar-vos com o cumprimento de todos os nossos deveres, detestar inteiramente o pecado e santificar-nos. Amém. Podemos nos sentar para ejaculatórias. Senhor do mal, amém.
fornalha de amor ardente, e abraça-me de todo, pois sois Deus onipotente. Matar minha sede grande, muito excessiva. Coração do coração de Jesus, o coração de Jesus, que depois de ter derramado o vosso sangue na cruz até a última gota, imolai-vos todos os dias na missa, eis-me aqui diante de vós, desejando ardentemente corresponder aos apelos de vossa imensa caridade. Prometo empregar todos os esforços a fim de que o vosso reino seja ampliado nas comunidades, nas famílias e nos corações de todos. Amém. Como membros do apostolado, façamos o oferecimento. Coração do meu Jesus, no local verdadeiro que volta a cruz, quer na dor, quer na alegria, hei de amar e reparar junto à cruz, junto a Maria, para o teu amor honrar, junto à cruz, junto a Maria, para o teu amor honrar. Que o Espírito Divino venha.
venha me iluminar, para que em todo canto possa amor testemunhar, para que em todo canto possa amor testemunhar. Meu orar constante seja pelas tuas intenções, pelo Papa, pela Igreja, pela união, pelas missões, pelo Papa, pela Igreja, pela união, pelas missões. Com o coração disponível e os ouvidos bem atentos, aclamamos. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: ouvi a parábola do semeador. Todo aquele que ouve a palavra do reino e não a compreende, vem um maligno e rouba o que foi semeado em seu coração. Este é o que foi semeado à beira do caminho. A semente que caiu em terreno pedregoso é aquele que ouve a palavra e logo a recebe com alegria, mas ele não tem raiz em si mesmo, é de momento. Quando chega o sofrimento ou a perseguição por causa da palavra, ele desiste logo. A semente que caiu no meio dos espinhos é aquele que ouve a palavra, mas as preocupações do mundo e a ilusão da riqueza sufocam a palavra e ele não dá fruto. A semente que caiu em boa terra é aquele que ouve a palavra e a compreende. Esse produz fruto, um dá 100, outro 60 e outro 30. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Santa Margarida Maria de Alacoque disse certa vez assim: Jesus Cristo é o único verdadeiro amigo de nossos corações, que não foram feitos senão só para Ele. Assim, não pode encontrar repouso, alegria, nem plenitude senão nele. O nosso coração é de Jesus. É isto que nós desejamos, afirmamos e queremos. Nossa alegria está em Jesus. Hoje temos a alegria de ter entre nós este irmão, amigo,
Padre Hermano, Hermano que quer dizer irmão, Conceição que está aos pés de consagrada Virgem Maria, Maria Imaculada, Senhora e Guardião da Igreja, Nossa Senhora, Mãe da Igreja, Conceição de Jesus. Padre Hermano é todo do coração de Jesus também, é sacerdote do Altíssimo, e este ano foi o único que foi consagrado aqui nesta igreja como membro do apostolado da oração, a rede mundial de oração do Papa. Vamos escutá-lo com muita atenção, com muito carinho, nesta tarde em que ele vem nos falar de esperança, de fé, de coragem no coração de Jesus. Bem-vindo, Padre Hermano. Prezado irmão, Padre Valson Sandes, queridos membros dos diversos centros do apostolado de oração e também do Movimento Eucarístico Jovem de nossa Arquidiocese, devotos do Sagrado Coração de Jesus, frequentadores e benfeitores que nos acompanham também pelas redes sociais deste templo de fé. Amado povo de Deus, estamos vivendo o segundo dia desta belíssima e soleníssima novena em preparação para a festa do Santíssimo Sacramento e Sagrado Coração de Jesus, a quem essa igreja tem sua dedicação especial. Aqui neste suntuoso templo de beleza e espiritualidade, congregam todos os centros do apostolado da oração e MEGE das diversas paróquias de nossa arquidiocese. Aqui, onde todos os olhares se voltam para aquele que dá sentido e sustenta a nossa fé, o Santíssimo Sacramento. Aqui, onde somos acolhidos e amados por seu Sagrado Coração, podemos nos encher de bênçãos e graças que jorram desse amabilíssimo coração, fonte inesgotável de todo bem. Com certeza, se não tivéssemos em meio a essa pandemia, se não tivéssemos que estar em isolamento, preservando nossas vidas no aconchego de nossas casas, o templo do Santíssimo Sacramento, a casa do Sagrado Coração de Jesus, aqui no Paço, estaria com certeza lotada pelos zelosos apóstolos da rede mundial de oração pelo Papa e de muitos devotos. Hoje, você é convidado, meu irmão e minha irmã, a participar daí da sua casa, que também é um santuário onde Deus habita, dos louvores que entoamos até o trono do Pai, pelo coração do Filho, na força do Espírito Santo, neste tempo de festa. O tema proposto para a festa deste ano é um itinerário, um caminho, uma receita para que possamos vencer o mal que nos assola neste tempo de pandemia. Ao longo deste novenário, cada padre que foi escolhido por Deus para aqui pregar tocará bem forte em nossos corações, nos ajudando a compreender que se não depositarmos a nossa coragem, a nossa esperança, a nossa confiança e a nossa fé no Santíssimo Sacramento, que é o próprio Sagrado Coração de Jesus, que aqui é adorado e glorificado, nós não seremos capazes de vencermos o grande adversário deste tempo, o medo. Quando eu preparava esta reflexão para partilhar com vocês neste segundo dia do novenário, vinha muito forte no meu coração a palavra medo. E nós precisamos vencer este medo, principalmente neste tempo que nós estamos vivendo. Quantas pessoas estão vivendo neste exato momento aprisionadas pelo medo? Medo de contrair o vírus, medo de morrer,
medo de perder as pessoas que amamos, medo que tem até levado muitas pessoas à depressão. Para que ter medo quando podemos ter fé e coragem para superar qualquer desafio? Quando permitimos que o medo tome conta de nós, não conseguimos encontrar um espaço para coragem, esperança, confiança e fé. Somente com essas atitudes nos tornamos robustecidos para vencermos qualquer tipo de mal que possa nos prejudicar. E nós sabemos onde podemos encontrar coragem, esperança, confiança e fé. Se depositarmos a nossa coragem, esperança, confiança e fé no Santíssimo e no Sagrado Coração de Jesus, nada poderá nos abalar. Se Deus é por nós, há contra nós. Mas o que são de fato essas atitudes que todos nós precisamos para vencermos todos os obstáculos que muitas vezes a vida nos apresenta? Quero agora falar um pouquinho de cada uma dessas atitudes. A coragem. Coragem, meus irmãos e minhas irmãs, é a capacidade, muitas vezes tida como virtude, e apesar do medo, do temor e da intimidação. Deve-se notar que coragem não significa a ausência de medo, e sim a ação apesar deste. O contrário de coragem é tida normalmente como covardia. O homem sem temor motiva-se a ir mais além, enfrenta os desafios com confiança e não se preocupa com o pior. O medo pode ser constante, mas o impulso o leva adiante. Coragem, meus irmãos, é a confiança que uma pessoa tem em momentos de temor ou situações difíceis. É o que faz viver lutando e enfrentando todos os problemas e barreiras que colocam o medo. É a força positiva para combater momentos tenebrosos da vida. E o quanto nós estamos precisando de coragem neste tempo. A esperança. A esperança ao lado da fé e do amor é uma das três virtudes teologais da nossa fé cristã. Por meio desta virtude, nós, cristãos, desejamos e esperamos de Deus a vida eterna e o reino de Deus como a felicidade última para todos nós, colocando a nossa confiança nas promessas de Cristo. Para merecer e perseverar esta confiança até o fim da vida terrena, nós acreditamos que essa ajuda só pode vir da graça do Espírito Santo. É Ele que nos dá a força para que possamos encontrar a esperança que tanto precisamos. São Paulo vai dizer em uma das suas cartas que nós, enquanto seres viventes, enquanto estamos aqui na igreja militante, caminhando neste mundo, somos motivados pela fé, pela esperança e pela caridade. Quando nós morremos, a fé, ela deixa de existir, a esperança é cessada, porque não é preciso mais esperar, porque estaremos diante do absoluto que é Deus, mas somente o amor, a caridade permanecerá. E é isso que contará para a nossa feliz entrada no reino dos céus. A confiança. Confiança significa uma firme crença na verdade, na capacidade ou na força de alguém ou de alguma coisa. Na Bíblia, confiar literalmente significa uma segurança forte, confiante e segura. Confiança 2, versículos 8 e 9. Pois vocês são salvos pela graça, por meio da fé. E se glorie.
Portanto, meus irmãos e minhas irmãs, confiar é o que fazemos por causa da fé que nos foi dada. Confiar quer dizer que acreditamos nas promessas de Deus em todas as circunstâncias, mesmo naqueles momentos em que a evidência parece ser contrária, até mesmo neste tempo de pandemia. Por fim, a fé. A fé é a virtude teologal pela qual cremos em Deus e em tudo o que Ele nos revelou e que a Igreja nos propõe para acreditarmos, porque Ele é a própria verdade. Assim nos diz Gálatas 5. Pela fé, o homem entrega-se a Deus livremente. Por isso, aquele que crer, que tem fé, procura conhecer e fazer a vontade de Deus, porque a fé opera pela caridade. Nossa fé deve estar firmada no Senhor nosso Deus. Independente das circunstâncias, Ele tem cuidado de nós e está pronto para nos ajudar, fortalecer e nos livrar. Ele nos dá dia após dia motivos cada vez mais fortes de confiar e esperar na sua divina misericórdia. Aqui neste templo dedicado ao Santíssimo Sacramento, seu sagrado coração pulsa de amor por nós. E é desse coração que jorram a coragem, a esperança, a confiança e a fé que tanto necessitamos. Aqui, em cada comunhão eucarística, Jesus vem ao altar de nosso coração, tornando-nos portadores de Cristo, e com amor o levamos ao encontro de nossos familiares e de todas as pessoas que fazem parte de nossa vida. É comum que o mundo e as pessoas ao nosso redor tentem acabar com a nossa fé e com a nossa esperança. Meus irmãos e minhas irmãs, fé significa justamente crer e esperar por coisas que não vemos. É por isso que nós vivemos pela fé, crendo que a vontade de nosso Deus é sempre melhor, descansando nele. Não é porque não sabemos se as coisas realmente acontecerão como nós queremos, que devemos abandonar a esperança e acreditar que tudo é impossível. Quando nós fraquejamos na fé, nós temos essa sensação de que nós não vamos conseguir, de que nada vai dar certo, de que aquilo não funcionará. Pelo contrário, devemos confiar em Deus e entregar todas as nossas batalhas e caminhos em suas mãos, pois para Ele todas as coisas são possíveis, até mesmo nos ensinar a aceitar a sua vontade, principalmente quando esta não condiz com a nossa. Muitas vezes queremos que a nossa vontade seja feita e não aceitamos os desígnios de Deus à sua vontade. Lembre-se, a fé vai te manter de pé quando o mundo tentar te derrubar. A fé não torna as coisas mais fáceis. A fé torna as coisas possíveis. E nessa luta, nós não estamos sozinhos. Temos uma grande intercessora que, conhecendo as nossas necessidades, leva-nos até o coração de seu amado filho. O coração de Maria nos leva ao sagrado coração de Jesus. É isso que ela quer sempre, nos levar até um encontro mais profundo com Cristo. Em seu coração imaculado, arde uma chama de amor por seu filho que não se apaga nunca. Essa chama aquece os nossos corações, aquece o coração daqueles que se aproximam dela e faz com que em cada um de seus filhos nasça e cresça a chama do amor de Deus. Nos aproximemos, então, desse coração de mãe, que suavemente nos conduz
pelo caminho do coração de Jesus. Peçamos à Virgem Maria, a Senhora Mãe da Igreja, que a chama que arde em seu coração, alimente hoje o nosso coração, e não deixe apagar em nós o amor ao coração de seu Filho Jesus, mas que, pelo contrário, o faça crescer cada dia mais, e assim, cheios de coragem, esperança, confiança e fé, possamos sempre escutar a voz que vem desse coração que nos diz: coragem, sou eu, não tenham medo. Repita comigo, você que está aí na sua casa, e você também aqui, meus irmãos, que se encontram aqui nesta tarde de hoje, representando os muitos devotos do coração de Jesus e do Santíssimo Sacramento, que gostariam de estar aqui conosco nesta tarde. Repitam assim comigo: que a minha coragem, que a minha coragem seja maior do que meu medo, seja maior do que meu medo, e que minha força, e que minha força seja tão grande, seja tão grande quanto a minha fé, quanto a minha fé. Meus queridos irmãos e irmãs, cheios, transbordantes dessas virtudes, possamos sempre darmos graças e louvores a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Sagrado Coração de Jesus, que tanto nos amais, fazei que eu vos ame cada vez mais. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Podemos aplaudir. Dizer para quem está em casa e para vocês que estão aqui, nesse tempo de pandemia, muitas coisas mudaram. Eu sou contra o uso de celular no altar, mas a gente é obrigado por conta de estar conectados. Dizer ao Padre Hermano que o senhor foi ouvido na África, em Luanda, tem gente lá nos escutando. Também no Ceará, em Inguatu, canal de minha amiga Lausanira, que é a presidente apóstola da oração da cidade. Também Iguaçu, no Paraná, estão nos acompanhando. Trago essas pessoas de mais longe, porque tem muita gente também por aqui, por perto, nos acompanhando. Dizer que você que está nos acompanhando, coloque também de onde você é, se for de fora de Salvador, ainda melhor, coloque aí na rede social para a gente ir divulgando, que nós queremos chegar mais longe para estar mais perto de você. De Valença veio uma frase: Padre Hermano tem uma alma mariana. Obrigado por estar aqui conosco, obrigado pelas suas palavras. Vamos agora dar continuidade cantando a ladainha do Coração de Jesus. Somos 148 famílias participando pelo canal do YouTube, e ainda tem as famílias que estão na capela do Instagram também nos acompanhando. Em casa você tem no aplicativo todo o ritual. Houve uma falha na técnica, vamos entrar agora com a ladainha. Como eu falei ontem, o coral está de casa participando, e às vezes tem essas falhas. Vocês vão nos perdoando, porque Deus, eu sei que Deus sempre nos perdoa. Agora sim. Senhor, tende piedade de nós. Jesus Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Jesus Cristo, ouvimos. Jesus Cristo, atendemos.
Deus Pai dos céus, tende piedade de nós. Deus Filho Redentor do mundo, tende piedade de nós. Deus Espírito Santo, tende piedade de nós. Santíssima Trindade, que sois um só Deus, tende piedade de nós. Oração de Jesus, Filho do Pai Eterno. Oração de Jesus, formado pelo Espírito Santo no seio da Virgem Mãe. Oração de Jesus, unido substancialmente ao Verbo de Deus, tende piedade de nós, tende piedade de nós. Oração de Jesus, de majestade infinita, oração de Jesus, templo santo de Deus. Oração de Jesus, tabernáculo do Altíssimo, tende piedade de nós, tende piedade de nós. Oração de Jesus, casa de Deus e porta do céu, oração de Jesus, fornalha ardente de caridade. Oração de Jesus, receptáculo de justiça e de amor, tende piedade de nós, tende piedade de nós. Oração de Jesus, cheio de bondade e de amor, oração de Jesus, abismo de todas as virtudes, coração de Jesus, digníssimo de todo louvor, tende piedade de nós, tende piedade de nós. Coração de Jesus, Rei e centro de todos os corações, coração de Jesus, no qual estão os tesouros da sabedoria e da ciência, coração de Jesus, no qual habita toda a plenitude da divindade, tende piedade de nós, tende piedade de nós. Coração de Jesus, no qual o Pai pôs as suas complacências, coração de Jesus, de cuja plenitude todos nós recebemos, coração de Jesus, desejo das colinas eternas, tende piedade de nós, tende piedade de nós. Coração de Jesus, paciente e de muita misericórdia, coração de Jesus, rico para todos os que vos invocam, coração de Jesus, fonte de vida e de santidade, tende piedade de nós, tende piedade de nós. Coração de Jesus, propiciação pelos nossos pecados, coração de Jesus, saturado de opróbrios,
coração de Jesus, esmagado pelos nossos pecados. Tende piedade de nós, tende piedade de nós. Coração de Jesus, feito obediente até a morte. Coração de Jesus, atravessado pela lança. Coração de Jesus, fonte de toda consolação. Tende piedade de nós, tende piedade de nós. Coração de Jesus, nossa vida e ressurreição. Coração de Jesus, nossa paz e reconciliação. Coração de Jesus, vítima dos pecadores. Tende piedade de nós, tende piedade de nós. Coração de Jesus, salvação dos que esperam em vós. Coração de Jesus, esperança dos que morrem em vós. Coração de Jesus, delícia de todos os santos. Tende piedade de nós, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, perdoai-nos, Senhor. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, ouvi-nos, Senhor. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Oremos. Deus onipotente e eterno, olhai para o coração de vosso Filho diletíssimo, e para os louvores e as satisfações que ele, em nome dos pecadores, vos tributa. E aos que imploram a vossa misericórdia, concedei benigno o perdão em nome do vosso mesmo Filho Jesus Cristo, que convosco vive e reina por todos os séculos dos séculos. Amém. Que suba ao trono de Deus o perfume de suave odor, junto com nossas preces, com nossas súplicas, dizer ainda a tantas pessoas que nos acompanham, registrar de Ivanilson Cosmo, que nos acompanha de João Pessoa, e que nesse exato momento ele está trabalhando em uma UTI, mas com fone de ouvido, acompanhando essa nossa oração. Um homem todo de Deus, e colocando também, pedindo ao Santíssimo Sacramento o descanso eterno para um grande bispo do Brasil, Dom Henrique, que há 7 dias foi vitimado pelo Covid, nos marcando profundamente a nossa humanidade com a tristeza, mas também sendo invadidos pela alegria da certeza de que Dom Henrique goza da pátria celeste. Ele que era também um grande incentivador do apostolado da oração lá na sua diocese. Cantemos para que suba ao trono de Deus o incenso.
comprometidos com a causa, com amor por Cristo Jesus, comprometidos também com esta igreja. Você que está em casa pode recolher a sua oferta e, em tempo oportuno, enviar para ajudar na manutenção desta igreja. Cantemos agora, enquanto preparamos o altar, para acolhermos a Jesus sacramentado. Um coração para amar, para perdoar e sentir, para chorar e sorrir. Ao me criar, tu me destes um coração para sonhar, inquieto e sempre a bater, ansioso por entender as coisas que tu dissestes. Eis o que eu venho te dar, eis o que eu ponho no altar. Toma, Senhor, que ele é teu. Seja tão cheio de paz que não se sinta capaz de sentir ódio ou rancor. Quero que a minha oração possa me amadurecer, leve-me a compreender as consequências do amor. Eis o que eu venho te dar, eis o que eu ponho no altar. Toma, Senhor, que ele é teu. Meu coração não é meu. Eis o que eu venho te dar, eis o que eu ponho no altar. Toma, Senhor, que ele é teu. Meu coração não é meu.
Rezemos pelo nosso sumo pontífice, o Papa Francisco, que Deus o conserve são e firme para guiar o rebanho de Cristo e o livre dos inimigos. Amém. Tu és Pedro, e sob esta pedra edificarei a minha igreja. Oremos, ó Deus, pastor e guia de todos os fiéis, olhai com bondade o vosso servo Papa Francisco, a quem constituísse pastor de vossa igreja, dá-lhe por palavra e exemplo, velar sobre o rebanho que lhe foi confiado, para chegar com ele à vida eterna, por Cristo nosso Senhor. Amém. Contemplando Jesus, colocamos as nossas expectativas, os nossos sonhos e projetos. Nesse dia em que rezamos pelo descanso eterno de Dom Henrique, um bispo jovem, um grande arauto do Evangelho, um grande pregador, um leão nas coisas de Deus, temos a certeza de que a morte não é o fim, mas uma passagem para a eternidade. Por isso, ao mencionar a passagem de Dom Henrique, trazemos também no coração tantas outras vidas ceifadas por conta dessa pandemia, desta doença. Mas a pior desgraça que pode acontecer na vida de um homem ou de uma mulher é a morte eterna. E nós que estamos aqui, você que está em casa, ganha esse momento de adoração, de novena, porque você, como nós que estamos aqui, cremos que a morte não é o fim, mas é a passagem, para que possamos estar juntos de Deus, conduzidos pela Mãe Maria, pelos anjos, pelos santos, a presença do Altíssimo. Ali prestaremos contas de nossos atos, de nossas atitudes, e aquele que vive a fé, aquele que viveu com esperança, contempla a face de Deus. Nesta tarde, agradecidos somos todos pela oportunidade de estar aqui, ou você em sua casa, santificando a tua casa como igreja doméstica, santuário da vida, adorando ao Senhor, porque nós cremos na onipotência de nosso Deus. Nós cremos que essa bênção que agora iremos conceder com o Santíssimo, ela ganha o infinito. Ela atravessa as fibras ópticas, ela vai através das redes sociais e alcança, meu irmão, minha irmã, a tua casa, o teu coração, a tua família, aqueles que estão rezando conosco. Ao vir para esta igreja, nesta tarde, ao sair de casa, cometi um pecado. Entrei no elevador e depois mais duas pessoas entraram, que não pode, só pode ser no máximo duas, éramos três. Mas tudo é providência divina. Estávamos de máscara e eu perguntei se estavam bem e não esperava a resposta que ouvi. Uma das que estava no elevador, disse, padre, frei, me chamou de frei, frei, eu moro perto do convento dos capuchinhos,
Certamente me confundiu com o capuchinho. Frei, reze por mim. Eu estou indo dar uma voltinha para tomar um sol. Eu estou doente. Eu estou com câncer no pulmão e com câncer nos ossos. Ela andava com dificuldade, com a ajuda de outra pessoa. E a acompanhante, me parece que era irmã, disse assim: padre, não precisa gravar o nome dela não, só apresente a Jesus, na Eucaristia, apresente ela a Jesus, diga assim: Jesus é aquela que estava de blusa preta quando entrou no elevador comigo, Jesus sabe quem é. Eu achei tão interessante, tão descontraído, e em meio à doença, encontrei uma pessoa alegre e cheia de Deus. Que você que está em casa também, esteja cheio de Deus. Deste Deus que realiza o impossível de nós em nossas vidas. E mesmo quando vem a morte, ela não é um ponto final, mas é continuidade. Por isso, diante do Senhor, colocamos a forania responsável por estar aqui, as representações que aqui estão, e cada um representa centenas de outras pessoas que gostariam, mas não podem. Colocamos também os nossos governantes, colocamos as igrejas que hoje abrem com um número maior, os shopping centers, dizer a você que está em casa, não vá ao shopping passear. Só vá se tiver uma necessidade de resolver alguma coisa. Está sendo aberto o comércio, mas seguro morreu de velho. Precisamos nos prevenir, cumprir as orientações, os protocolos todos. E que essa doença vá logo embora, em nome do Senhor Jesus. Cantemos o tão sublime sacramento.
Do céu lhes destes o pão, que contém todo o sabor. Oremos, Senhor Jesus Cristo, neste admirável sacramento, nos deixaste o memorial da vossa paixão. Dá-nos venerar com tão grande amor o mistério do vosso corpo e do vosso sangue, que possamos experimentar os frutos da sua eficácia redentora. Vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. Bendito seja Deus, bendito seja seu santo nome, bendito seja Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem, bendito seja o nome de Jesus, bendito seja seu sacratíssimo coração, bendito seja seu preciosíssimo sangue, bendito seja Jesus no santíssimo sacramento do altar, bendito seja o Espírito Santo Paráclito, bendita seja a grande Mãe de Deus, Maria Santíssima, bendita seja sua Santa Imaculada Conceição, bendita seja a sua gloriosa Assunção, bendito seja o nome de Maria Virgem Mãe, bendito seja São José, seu castíssimo esposo, bendito seja Deus nos seus anjos e nos seus santos. Deus e Senhor nosso, protegei a vossa igreja, dá-lhe santos pastores e dignos ministros. Derramai as vossas bênçãos sobre o nosso Santo Padre, o Papa Francisco, sobre o nosso Cardeal Arcebispo e seus bispos auxiliares, sobre o nosso pároco e sobre todo o clero, sobre o chefe da nação e do Estado, e sobre todas as pessoas constituídas em dignidade, para que governem com justiça. Dai ao povo brasileiro paz constante e prosperidade completa. Favorecei com os efeitos contínuos de vossa bondade o Brasil, este arcebispado, a paróquia em que habitamos, a cada um de nós em particular, e a todas as pessoas a quem somos obrigados a orar, ou que se recomendaram as nossas orações. Tende misericórdia das almas dos fiéis que padecem no purgatório. Dá-lhe, Senhor, o descanso e a luz eterna. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tenha ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Lenta e calma sobre a terra desce a noite, foge a luz. Quero agora despedir-me. Boa noite, meu Jesus. Quero agora
agora despedir-me. Boa noite, meu Jesus. Chegamos ao final de mais uma tarde, o amiudado dia, o início da noite. Somos gratos a Deus por todos que estão trabalhando nesta novena, quem está em casa rezando conosco, nos ajudando, divulgando, tendo paciência, quem está vindo aqui rezar conosco. Agradecer ao coral do Coração de Jesus, que gravou com solicitude para nos ajudar a rezar, porque não poderíamos ter o coral aqui presencialmente, mas estão de casa acompanhando. Agradecer a todos os envolvidos, todos que têm nos ajudado para o êxito desta festa. Nós estamos todos os dias às 15 horas, tendo um leilão solidário, repito, que não é solitário, é solidário, de solidariedade, que a gente precisa das bênçãos de Deus, das graças de Deus, de aumentar a nossa fé. A gente precisa também do dinheiro para pagar as contas. Deus não precisa do dinheiro de ninguém, mas a igreja precisa para pagar as contas. E de onde vem? Da generosidade de cada um, de cada uma. Então, se você está em casa e pode fazer um bolo, uma torta, um sarapatel, um escondidinho, se tem um eletrodoméstico novo em casa, quer nos doar, a hora é esta. Se não tem nada, reze pelo êxito, nos ajude. Nós bloqueamos um comentário que saiu na rede social, porque houveram críticas. A gente precisa pagar a conta. Então, se alguém tiver e puder nos pagar a conta toda, a gente não faz as questões financeiras. Como não temos pessoas assim, então a gente conta com a moedinha do bolso da viúva, que está por aqui, por ali, por acolá, um pouquinho de cada um, para a gente poder fazer o êxito dessa festa. Eu não sei fazer festa sem flores, sem velas, sem incenso, porque para Deus é o melhor, não é? Então, eu cheguei na floricultura e busquei essas flores de graça, tem um valor, alguém está ajudando, custeando, não é? As luzes estão acesas, os celulares estão ligados, a internet tem que pagar no final do mês. Então eu conto com a colaboração de todos, e quem não tiver nada para, quem virar de cabeça para baixo, não cair uma moeda, reze também, e quem cair a moeda, doe a moeda e reze também, para nos ajudar. Às vezes as pessoas veem essa igreja tão bonita, e diz, ah, o apostolado está cheio de dinheiro. Lindo engano. Quem quiser pode vir aqui, que a gente abre as contas, mostra o extrato bancário, mostra tudo. Não tem segredo não, tem coisa não. Para isso nós estamos vendendo também as camisas. Vem aqui, Lucinélia, desfile aqui, uma das modelos. Se tiver alguém a camisa preta aí, traz aí, Cristina. Pare aqui na frente para a câmera lhe ver. A camisa do Santíssimo, olha, está dando para ver aí, Giovanni? Muito bem, R$30 é a camisa, encomende logo a sua, tem branca e tem preta, foram buscar lá na Baixa Sapateiro, parece. Traz, pode descer, vem a Cristina, distante, a segunda modelo, esta é a camisa preta, isso. R$30 para nos ajudar a custear a festa.
Cada noite temos um sacerdote, cada noite representações de forania, não é? Hoje é a forania 8. Forania 8 é região de Cajazeiras, não é? Valéria, Cajazeiras, Boca da Mata, vieram de longe, mas chegaram para louvar ao Senhor. Muito feliz com vocês aqui. E essa multidão que está em casa também, rezando conosco. Hoje tivemos a alegria de ter o Padre Hermano. Eu sou suspeita para falar dele, porque é um grande irmão, amigo, não é? Quando a gente não se fala, dá uma saudade danada, porque a gente tem uma conexão muito grande. Então, minha gratidão por ele estar aqui, por ele ser todo de Nossa Senhora, por ele ter esse amor e ter falado para nós com tanta propriedade. Vão ficando atentos, porque Deus vai nos revelando coisas. Ontem teve uma palavra, hoje vocês viram que a palavra deu continuidade. O tema de Frei Alonso e de Padre Hermano só deu continuidade. E um não falou com o outro. É Deus agindo, nos dando coragem e fé. Então, minha gratidão, a salva de palmas para o Padre Hermano. Quem é que vem amanhã? Amanhã vem de Lauro de Freitas, de outra cidade. Padre Rogério estará aqui conosco. O Padre Rogério tem feito um trabalho grandioso na paróquia de Portão, uma paróquia nova, mas no tempo da pandemia ele se reinventou. E nesse reinventar ele criou um quadro chamado Se Ligue no Padre, que revela como estamos vivendo. Eu fui o primeiro a gravar e agora todo sábado tem o Se Ligue no Padre, mostrando como está vivendo os nossos padres nesse tempo de pandemia. Então, nossa, amanhã acolheremos o Padre Rogério e a forania. Qual é a forania? 9. É a forania 9 amanhã? Não. Não fiz casadinha aqui, não. É a forania 3. Forania 9 já está cansada de ouvir Padre Rogério. Eu misturei, por isso que Padre Hermano não veio amanhã. Porque o povo de lá já está lhe vendo todo dia, não é? Então, você veio hoje para o povo de Cajazeira lhe ver. Amanhã vem Rogério de lá, Lauro de Freitas, para a Forania 3. E assim a gente vai misturando, olha, mostrando os talentos e dons que nós temos. Dizer ao povo da saúde e glória minha paróquia, que amanhã tem faxina, tem mutirão, quem puder nos ajudar, 8 horas da manhã, a comida já está garantida, não é? Que é uma feijoada para limpar a igreja, porque quando o padre terminar a novena daqui, 8 dias depois começa a novena de Nossa Senhora da Saúde e Glória, não é? Então eu conto com vocês. Então muito obrigado, não deixe de nos ajudar sempre mais. Não fique pensando, ah, só tenho R$2, R$5, é muito pouco. O pouco com Deus é muito. Não canso de dizer, se cada membro do apostolado da arquidiocese doasse por mês apenas R$2 para a sede, não precisaria estar pedindo. Mas tem muitos membros que dão 10, 15, 20, mas tem um número muito maior que não dá nada, e que agora ficou surdo, porque eu falei essa palavra, não é? Que não quer ouvir, que nós somos quase 7 mil membros, R$2 por mês, dá quanto? 14 mil, não é? Daria para pagar, mas infelizmente, então a gente pede, com a cuia na mão, pedindo o vosso auxílio, para que essa casa continue bela e bonita. Obrigado, Andrei, por animar sempre o nosso leilão. Viva o Sagrado Coração de Jesus! Viva o Santíssimo Sacramento! Viva o Apostolado da Oração! Viva o Movimento Eucarístico Jovem! Agradecer aos megistas, estão gravando uns vídeos lindos e publicando cada dia um megista, não é? Muito obrigado. Levantai-vos, soldados de Cristo, ide em paz, permaneça em paz, que o Senhor permaneça convosco. Tira logo a foto.
vitória, imortal coração de Jesus.